Olá, pessoal. Sejam todos bem-vindos a mais uma, um passo a passo aqui no canal pra vocês. Bom, pessoal, para quem não me conhece, o nome do canal aqui embaixo é Raquel Crochê 01. Te convido se você é novo por aqui, aproveita vai se inscreva, ativa o sininho das notificações, o seu like, me ajuda muito e também comentem nos comentários que você vai achar esse passo a passo para estar tá me ajudando e me incentivando cada dia mais, tá bom? Então, pessoal, hoje nós vamos estar tá fazendo o passo a passo dessa borboletinha. Olha que lindeza. Ela pode estar tá sendo usada para fazer aplicações e tapete, como também pode colocar um ímã de geladeira aqui atrás e tá fe... Fazendo como imã de geladeira, tá bom? E o passo a passo dela é muito rápido, fácil, prático e econômico também, tá? Bom, pessoal, nós vamos precisar de uma tesoura do isqueiro, relevem o meu que tá um pouquinho sujinho, tá? Relevem. E também uma agulha 1,75. Vamos, eu vou estar tá utilizando agora o fio na cor bege e na, o fio na cor azul de propileno, tá bom? Eu não vou estar tá mostrando marca porque eu acho que não tem necessidade aqui agora no momento e como é um passo a passo a gente quer apenas fazer o passo a passo, não especificando as marcas de linha, né? A não ser que tu tenha alguma parceria, daí sim você deve fazer, né? Bom pessoal, então para a gente iniciar a fazer essa borboletinha que eu achei uma gracinha para fazer de várias cores. E também, pessoal, não precisa ser exatamente esse tipo de linha aqui. Você pode estar tá fazendo com o fio Anne, fio Cleia, o fio de sua preferência. Apesar que dependendo do fio a espessura do fio só vai aumentar a sua borboletinha tá bom eu prefiro fazer com esse porque eu acho que fica muito bonitinho fica sempre esse brilho aqui porque o fio de propileno ele sempre fica com esse brilho e também sobre sujar é muito mais difícil sujar do que aquelas outras linhas normais tá mas não tô uh, dizendo que as outras linhas não são boas e que a princípio sobre sujeira também não são boas eu tô dizendo que eu o que eu acho dessa linha aqui tá bom então já falei demais bora para o passo só pessoal, então pra para iniciar a gente vai fazer o anel mágico e aqui dentro do anel mágico a gente vai fazer uma correntinha que no caso é o nosso primeiro ponto baixo, né? Agora eu tiro aqui do dedo, pronto. Faço uma, duas com ponto baixo, mais duas dá um ponto alto, né? Agora o que que eu faço? Vou fazer mais um ponto alto aqui. Então, eu vou ficar aqui com um bloquinho de dois pontos altos, tá bom? Feito isso, eu vou fazer uma, duas correntinhas de separação. Venho novamente aqui no meu anel mágico e coloco mais dois pontos altos. Mais um bloquinho, né? De dois pontos altos. Duas correntinhas. Volto aqui no meu anel mágico e faço mais dois pontos altos. Duas correntinhas no meu anel mágico mais dois pontos altos. Duas correntinhas no meu anel mágico, dois pontos altos. Eu tenho que ter pessoal oito bloquinhos de dois pontos altos. Eu vou contar aqui quanto eu tenho: um, dois, três, quatro, cinco. Agora eu vou fazer meu sexto. Duas correntinhas. Faço aqui meu sétimo. Duas correntinhas. E faço aqui meu oitavo bloquinho. Vou contar pra gente ter certeza. Duas correntinhas. Vamos contar. Um dois, três, quatro, 5, seis, sete, 8. Sim, temos oito, então tá certinho. Agora eu venho aqui, eu puxo um pouquinho meu fio do anel mágico. Venho aqui, conto uma, duas na terceira correntinha. Faço um ponto baixíssimo, faço uma correntinha e posso estar tá arrematando esse fio na cor bege. Prontinho. Agora, aqui sobre o nosso anel mágico, a gente não vai fechar ele por completo, a gente apenas deixa, fecha só um pouquinho, já vou cortar aqui pra estar tá rematando essa parte aqui. Como é a linha de propileno, a gente tem que usar o isqueiro, então, a gente usa, utiliza a parte azul e a parte debaixo do isqueiro pra estar tá colando, pra não queimar o dedo, né? Aqui também, vamos fazer o mesmo, o mesmo processo. Lembrando, pessoal, que se você estiver utilizando o fio Anny ou o fio Cléia, não precisa fazer isso, apenas esconde e arremata bem certinho. Mas, como é o fio de propileno, a gente tem que fazer sempre essa sequência aqui. Ó, tá? Então, ficou aqui o nosso miolinho. Agora, eu venho com o fio azul. Faço a laçadinha inicial. Venho aqui. No meio de qualquer um desses bloquinhos de dois pontos altos, aqui ó, entre os pontos altos, coloco a minha agulha e faço um ponto baixo. Feito isso, dou a laçada. Agora eu vou vir para esse espacinho, já vou levar esse fio junto aqui pra ir arrematando. Venho para dentro desse espaço e vou fazer seis pontos altos: um, dois, três, quatro, cinco, e seis. Ó. Fiz aqui os seis pontos altos, vou fazer o quê? Venho aqui nesse espacinho entre os dois pontos altos que a gente tem aqui. Vou entrar aqui no meio e fazer um ponto baixo. Dou a laçada, venho no espaço de duas correntinhas e vou trabalhar seis pontos altos: dois, três, quatro, cinco e seis uma correntinha não não tem correntinha desculpa pessoal a gente não faz correntinhas apenas vem aqui entre os dois pontos altos que a gente tem e fazemos um ponto baixo aqui novamente dou a laçada venho para o próximo espaço e vou fazer mais seis pontos altos um dois três quatro cinco Seis. Venho aqui no meio desses dois pontos altos, faço um ponto baixo. Agora venho nesse espacinho e faço um, dois, três, quatro, cinco e seis. Venho aqui no meio, um ponto baixo. Dou a laçada, venho para o próximo espaço, faço um, dois, três, quatro, cinco e seis. Venho entre esses dois pontos altos, um ponto baixo, novamente faço um. 2, 3, 4, 5 e 6. Fiz aqui os 6, venho aqui no meio dos pontos altos, um ponto baixo. Dou a laçada, venho para o espaço de duas correntinhas, faço um 2, Três, quatro, cinco e seis. Venho no espaço, um ponto baixo, dou a laçada, faço um, dois, três, quatro, cinco e seis. Venho aqui nesse meinho, ó, do ponto baixo, e faço um ponto baixíssimo, tá? E agora, eu vou dobrar o trabalho aqui, meinho com meinho, ó, e vou fazer agora uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze correntinhas. Venho aqui, vou virando e colocando assim ó tipo bem no nosso meio aqui ó vem aqui pode ser lá naquele pontinho de trás que a gente fez e fazer um ponto baixíssimo fiz o ponto baixíssimo faço uma correntinha puxo o fio e posso estar tá arrematando olha como que ficou a gente ajeita para ficar bem certinho no meio Agora eu posso estar tá cortando esse fio e arrematando também. O importante é você colocar esse fio aqui para dentro e arrematar nessa azinha de dentro para não estar tá aparecendo. Ó, ficar escondidinho ali. Agora, para fazer as anteninhas, você vai dar um nó aqui no seu fio. Se quiser dar dois nós para ficar uma anteninha mais grossinha, mais bonitinha, também pode. Ó. Fiz um nó, vou cortar. E agora, vem aqui e dou um, uma esquentadinha. Ó, ficando assim, eu espero secar um pouquinho. Ó. Agora, mais ou menos onde você quer que seja a altura da sua anteninha. Você dá outro nozinho. Ó. Vou dar um nozinho aqui, mais ou menos. Vou dar dois nós, porque eu acho que com dois nós fica mais legal, mais grossinho. O resultado fica melhor também. Pronto. Agora eu posso estar tá cortando aqui e vou queimar. Pronto, queimei, olha como que ficou. Agora a gente vem aqui com a nossa agulha, pega e passa esse fiozinho aqui por dentro. Ó, passei, pegar as duas anteninhas aqui e é assim que fica, pessoal, olha. Então, já finalizei aqui, ela fica muito bonitinha, bem legal, você pode estar tá colocando o imã de geladeira agora aqui atrás. Se você quiser, pode deixar ela mais abertinha. Ó, fica muito lindinha. E aqui tá outra rosinha. Olha que lindinha. Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou do passo a passo... Comente aqui embaixo nos comentários pra mim saber se você está gostando do conteúdo que estou trazendo aqui no canal pra vocês. E também, se você é novo por aqui, já se inscreva, ativa o sininho das notificações, deixa o seu like, isso me ajuda muito. E também fica assim, deixando meu, o seu like, eu consigo entender se vocês estão gostando ou não do conteúdo, tá bom? Também, se vocês quiserem, me segue lá no Instagram, que é o Neves. E também um grande abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!